YouTube existe um monte de vídeos clickbait de Minecraft. Mas hoje eu tô aqui pra reagir e testar pra ver se eles são verdadeiros ou falsos. O primeiro, bora ver qual é que é. Ele tá colocando ali alguns trilhos, tá? Beleza? Tá colocando trilho até dentro da água. E tá fazendo um caminho utilizando areias. O que que ele vai fazer? Olha, ele colocou 15 blocos de lily pad. Quebrou tudo. Tá, será que ele tá enganando a gente logo no primeiro que a gente vai reagir? Não tô entendendo muito bem o que que ele tá tentando fazer. Colocou um barco. Não. Calma aí. Gente, é um barco dentro do carrinho. Mas bora ver qual é que é. Eu não vou julgar. Olha, ele tá andando ali no carrinho junto com o barco. Que isso, mano? O carrinho foi pra cima e pra baixo e foi jogado de novo. Não, eu tenho que testar muito isso no Minecraft. Tá, pelo que entendi, eu tenho que colocar 4 trilhos assim desse jeito. E é um trilho que a gente vai descendo até a água. Tá, primeiro de tudo, deixa eu ver se dá pra colocar um trilho dentro da água e... Tá, beleza, dá. Eu realmente não sabia disso. Bom, depois de 2 blocos, ele colocou 2 areias das almas. Mas creio eu que isso daqui tem que ser um pouco mais fundo. Ah, creio eu que assim tá bom. Aí, depois desse bloco, a gente vai pular 15. Utilizando, é claro, as lily pads. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15. E embaixo dessa aqui, coloca um bloco. Pula 3 blocos aqui pra frente. Mais um Beregenite aqui embaixo. Coloca mais um bloco e novamente a gente vai estar colocando areia das almas. Aí é claro, eu tenho que colocar trilho aqui também. Depois de tudo isso, eu quebro esse trilho e coloco aqui uma grama. E a gente coloca um barco. Dá pra colocar o barco aqui? Tá, já sei. Quebra aqui. Pronto, o barco tá aqui em cima. Só colocar o carrinho e pelo que eu entendi, ele dá uma empurrada no carrinho e o carrinho vai entrar. Mano, que? Isso. Gente, eu tô começando a achar realmente que esse negócio aqui funciona. Ah, beleza, só colocar o trilho aqui de volta. E agora aqui é o seguinte. Oh, calma aí, eu tô andando pra trás, agora vai. Vai, barco. O barco voou. Mano, tá um pouquinho errado, mas a gente conseguiu. Que isso, velho, que da hora. De verdade, gente, façam isso dentro do Minecraft, porque é muito divertido. E, mano, por que que eu fui pro outro lado? Funcionou pela primeira vez, então é isso que importa. Nesse daqui tem um Warden e um Golem batalhando. Ele colocou um comando chamado Tick Freeze, tá? Que aparentemente congelou o Minecraft. E ele tá colocando várias e várias flechas. Cara, ele tá fazendo uma coisa muito doida, que é fazendo um caminho lotado ali de flechas. Se liga só, toda vez que ele tá acendendo a TNT, ela tá prestes a explodir. Então quer dizer que realmente o Minecraft tá todo travado. Ele tá fazendo ali um portal. Ah, não, ele tá colocando bigornas. Mano, que comando louco é esse? Que a bigorna nem mesmo cai. Olha, ele tá explodindo ali cristais também. Mano, vai acontecer uma loucura muito doida aí. Cristais junto com TNT, flechas e bigorna. Quero ver o que vai sobreviver dessa daí. Porque eu tenho quase certeza que o Iron Golem já era. Nossa, agora ele tá colocando muita poção. E além disso, alguns tridentes. Olha o jeito que ficou, uma roda muito louca. Depois ele coloca novamente o comando. E que isso? Olha essa explosão. E tipo, aos poucos vai explodindo e o Warden sobreviveu. Uma coisa que eu reparei é que ele tá na nova versão do Minecraft. Até porque tem cerejeiras ali do lado. Já estou aqui na última versão do Minecraft. Bora criar um mundo muito louco. E tá, pelo que entendi, o comando é Tick Freeze. Tá, se eu der esse comando... Uou, calma aí. Minecraft realmente tá congelado. Se eu colocar o inverso, a gente consegue... Tá descongelando o Minecraft. Tá, isso daqui é muito da hora, véi. Então, primeira coisa, a gente coloca aqui um Warden e depois colocamos o Iron Golem. Aí ele vai começar a batalhar, eu tenho que ser rápido e... Congelei, beleza. Cara, olha o jeito que eles estão se encarando. Isso daqui é muito louco. Mas bora ver se é verdade. Se eu atacar uma flecha, mano, é nada. Que isso, ele realmente vai ficar aqui, ó. Eu queria fazer bonitinho igual ele, fazer um círculo aí, mas eu não sei se vai dar muito certo. Opa, calma aí que eu tô conseguindo. É só eu manter desse jeito. Olha, gente, não ficou o melhor círculo de todos, mas dá pra reparar que tem alguma coisa aqui. Bom, depois ele colocou TNT. Eita, se eu dropar os blocos também ficou aqui em cima. Que bizarro, eu não sabia desse comando do Minecraft, velho. Mas sei lá, no vídeo ele colocou pouca TNT. E aqui eu quero colocar bastante. Inclusive, acionar o máximo possível. Fazer realmente uma barreira gigante. Tipo a fortaleza de TNT. Bom, depois ele colocou alguns cristais. E pelo que eu entendi, ele destruiu. Bom, calma aí. Os mobs tomaram dano? Vocês perceberam isso? Olha só, toda vez que eu cliquei aqui, deu pra perceber que o Iron Golem e o Warden tomaram dano. Tá, eu espero que eles não morram congelado antes da explosão total. Agora, se eu colocar esse comando aqui, vai surgir bigorna. Cara, querendo ou não, eu posso colocar bigorna dentro de bigorna. Não dá pra reparar, mas tem 3 bigornas aqui dentro. Eu não sei se vai bugar ou não, cara, mas eu vou colocar bigorna muito aleatória. Colocar desse lado, desse outro aqui também, algumas em cima, outras embaixo. E tá, eu acho que já tá bom de bigorna, tá bem bizarro. Essa daqui na minha mão é a poção de dano. Claramente, eu também vou jogar um monte delas. E querendo ou não, gente, isso daqui é bem mais fácil de estar colocando do que o arco. Assim, dá pra eu fazer uma loucura. Por exemplo, enfim, tem um monte. Depois de tudo isso, eu tô ansioso pra ver qual é que é. Então vamos lá, é 3, 2, 1 e colocamos com o comando. Nossa,
véi. Mano, o Aaron Gordon simplesmente já era. E com as explosões, o Arden vai subindo, vai subindo, vai subindo. E sobreviveu também. Até agora, tudo verdadeiro. Mas será que esse próximo aqui vai ser? Ele tá falando que a gente precisa estar na 1.19. Ele colocou um barco ali no gelo e... Não, calma aí. E, mano, é impossível. Ele tá subindo o gelo com o barco. Eu sei que você anda mais rápido, mas agora escalar é praticamente impossível. Eu ainda tô na versão 1.20. Então eu quero ver se eu consigo estar escalando. Ó, deu pra perceber que obviamente não. Mas agora eu tô na versão certa. Então coloco o barco aqui no chão. 3, 2, 1 e vamos. Ó, consegui subir, subir, subir. É, deu um pouquinho de erro. Cara, mas por que que nessa versão a gente consegue estar subindo com o barco no gelo? Olha isso. Gente, vocês acabaram de ver que bugou muito. Quando você passa muito rápido, olha isso. Parece que o barco dá uma bugada e volta. O melhor bug de todos, pelo menos é o que tá escrito ali. Tá, ele encantou com fortuna 5, uma picareta de diamante. Tá, beleza, ele pegou ali diamantes, 6 diamantes no caso. Pegou algumas pedras junto com o diamante. Mano, o que que tá... Não, calma aí. Gente, vamos lá, isso daí é totalmente falso, cara. Ele tá querendo falar que tá multiplicando diamantes. Mas isso é impossível, não tem como fazer isso. Uma coisa que eu reparei é que lá no vídeo ele encanta com fortuna 5. Mas, bom, o Minecraft só permite até fortuna 3. Mas eu vou tentar mesmo assim. Então, bora ver qual é que é. A gente coloca aqui os diamantes. É obviamente que eu vou estar quebrando eles. E aí a gente tem 6 diamantes. Depois a gente coloca tudo aqui em volta de pedra. Bem aqui no meio a gente coloca o diamante e... Nada aconteceu. É claro, né? Não preciso nem falar que isso daqui é totalmente falso. Farm ilegal de diamante. Detalhe que tem uma pessoa reagindo. Eu tô reagindo a ela, reagindo a um shorts. Mas bora ver qual é que é dessa farm de diamante. Uma coisa que eu tô percebendo é que ele colocou água e também lava. Tá fazendo um sistema de redstone bem nada a ver. Colocou um bloco de slime ali no meio. E, mano, o que que ele tá tentando fazer? Ah, não. Calma aí, que? Isso aqui é totalmente impossível, velho. Não faz sentido nenhum. Bom, pelo que entendi, ele fez um buraco mais ou menos assim. Aí colocou algumas lajes de todos os lados. Água aqui, lava aqui e lava aqui. Cara, que a criatividade realmente vai longe, viu? No meio a gente coloca, por algum motivo, um bloco de slime. E aí sai fazendo um sistema de redstone dessa maneira, até conectar desse outro lado. E aí, quando puxar essa redstone, colocar uma tocha bem aqui no meio, vai aparecer um diamante ali. Então vamos lá, 3, 2, 1 e é claro que não funciona. Olha, aqui não faz sentido nenhum, véi. Outro shorts falso por aí. Fala aí, Dex, tudo bom? X-Ray mais insano do Minecraft. Ah, vai ter um bug de X-Ray no 1.19. Bora ver qual é que é. Um pistão, um alçapão, uma alavanca e uma laje de cobre. Calma aí, a gente precisa de tudo isso pra ter um hack de X-Ray? Então, já parece um pouco suspeito, mas bora ver. Eu acredito no Dex. As novas Ancient Cities. Pra começar, você vai posicionar o alçapão assim para que você possa entrar debaixo dele. Então vai ficar um espaço de 9 blocos. E aí você pode colocar uma tocha se você quiser. Você vai pegar o pistão, posicionar assim, colocar uma alavanca, coloca a laje de cobre na frente do pistão e aqui tá o seu bug. Uou, calma aí. Isso daqui realmente funciona? Pelo que eu entendi, a gente já tem que fazer um bug no Minecraft usando o alçapão, que se você colocar em cima de você, fica desse jeito. Aí engateando aqui dentro, vamos estar colocando um pistão virado pra cá, uma alavanca, pra finalizar aquela laje de cobre. Então, se eu acionar esse negócio, dá um bug muito louco. Caraca, se liga só, tem até um diamante aqui, dá pra ver água e também em várias cavernas. Nossa, eu tô querendo entender o que é aquele brilho ali. Um pouco suspeito, deve ser muito bug. Valeu, Dex, você tava totalmente certo. Bora ver qual é que é desse gringo aqui. Ele tá falando que vai fazer um teletransporte dentro do Minecraft usando pouca coisa. Tá, tem alguns materiais ali, ele falou que era pouca coisa, não é. Tá, mas bora ver qual é que é. Ele fez ali como se fosse, sei lá, uma cápsula. Colocou algumas coisas, creio que seja só decoração. Acho que não é tanta coisa assim, não. Colocou a areia das almas e, é claro, a Enderpearl vai estar flutuando. Isso daí eu já vi antes. Ué? Que isso? Esse é o teletransportador. Então eu vou quebrar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 blocos. Colocamos aqui a área das almas e uma água que escorre até lá embaixo. Depois de tudo isso, é só colocar algumas algas até na parte de cima. E o grande diferencial é esse detector. Então deixa eu jogar o Enderpearl aqui embaixo. Opa, calma aí. Já deixei a Enderpearl ali dentro. Agora eu tenho que ir para um local o mais longe possível. Porque quando esse Minecraft ficar de noite, aí sim a gente vai se teletransportar. Bom, pelo menos é a ideia, né? Bora ver qual é que é. Vou ficar junto aqui com meus amigos pillagers. Tá, beleza, agora tá quase anoitecendo. Creio eu que daqui a pouco vai funcionar. Funcionou! Que isso, mano? Esse teletransportador é uma das melhores invenções do Minecraft. Ele tá falando que ele vai fazer uns shorts virais usando o suporte de armaduras. Ele colocou muita engenhoca ali que eu não prestei muita atenção, mas calma aí. Ah, beleza, eu não tô entendendo. Cadê o suporte? Ah, o suporte de armadura tá aí. Ah, o suporte de armadura deu uma bugada. Foi pra cima, foi pra baixo e... Uou, calma aí. Quê? Toda vez que ele aperta o botão, o suporte de armadura sobe e depois desce, é isso mesmo? Tá, bora fazer o sistema primeiro, né? Obsidian, redstone, coloca uma tocha aqui. Depois o pistão vai acionar.
funcionar. Tá, beleza? Daqui é um bom sinal pra colocar um slime aqui em cima. Porque aí depois vai outra obsidian bem aqui em cima junto com uma tocha. Redstone aqui e pelo que eu sei é só fechar. Cara, eu espero de verdade que isso daqui funcione, pois é muito da hora. Tá, aí tá o alçapão e aqui vai ser o suporte de armaduras. Bom, eu já vou colocar a armadura, beleza? Vai ser tudo de ouro mesmo. Se eu apertar esse botão, ele vai descer, vai pular e vai ficar bugado. E nesse outro suporte de armadura, a gente vai vestir todo de diamante. Então, quando a gente clicar esse botão, um desce e o outro sobe. Rapaziada, não funcionou. Mas que aconteceu aqui? Será que eu fiz alguma coisa de errado, mano? É, pelo visto eu fiz alguma coisa de errado ou simplesmente não funciona. Mas eu quero saber de vocês, será que eu fiz errado ou será que é falso? Comente aqui, vai. Bom, esse short vai me ensinar a multiplicar itens. Tá falando que ali na versão 1.17 tem uma espada cheia de encantamentos. Mas a ideia é o quê? Ele lotou todo o inventário dele de terra, aí ele vai nomear, sei lá, a espada dele e vai duplicar a espada. Então, calma, isso daí é muito fácil pra ser possível conseguir fazer isso. Tem um pack de bloco de diamante, aí ele nomeia com alguma coisa escrito Bitcoin e simplesmente duplicou. Eu não sei vocês, mas eu acho falso. Vou colocar a ladeira bem aqui dentro e vou lotar o meu inventário de terras. Dessa maneira, igual ele fez. E aí a gente escolhe um nome e se inscreve no canal. Inclusive, faz isso agora. Porque a partir desse momento, a gente vai estar multiplicando... madeira? Tá, calma aí, eu fiz alguma coisa errada? Aparentemente eu fiz alguma coisa errada que eu não faço a mínima ideia. Tá, deixa eu encher aqui as coisas e... duplicou? Não. Calma aí, quê? Mano, como que esse bug passou batido dentro do Minecraft? Isso daqui não faz sentido nenhum. Então isso quer dizer que essa mesma coisa pode ser feita aqui com os diamantes. Porque quando eu pegar eles, a gente tem ali dois packs multiplicados. Mano, é muito fácil de fazer isso. Ainda bem que o Minecraft consertou, né? É verdadeiro, mas continua sendo ridículo. É um glitch muito louco. Tá, bora ver qual é que é... calma aí. Esse é o deus das galinhas, mano? Olha o tanto que ele tem. Nem sei se é possível ficar segurando tanta galinha assim no Minecraft. Mas ele se jogou da montanha e... Calma aí, isso daí não é possível. Pelo fato dele estar com um monte de galinha, ele simplesmente tá com um efeito de flutuar. Eu tenho aqui comigo um monte de galinhas. Vem aqui, rapaziada. Meu Deus do céu, velho. Chegou a hora de ver se é verdade ou mentira. 3, 2, 1, pulei e... Não. Calma aí, que isso? Tá funcionando? Gente, é claro que não. Eu tô com efeito de queda lenta. Esse daqui era o meu sonho, se funcionasse, né? Eu vou tirar o efeito. Agora vamos levar todas essas galinhas até ali em cima de novo. E quando eu sair correndo e me jogar daqui de cima, é claro que eu vou morrer, porque isso daqui é mentira, não funciona. Totalmente falso. Se você gostou desse vídeo e quer ver mais, clica nesse vídeo que tá aparecendo pra você agora. Não sou eu que tô recomendando, é o YouTube.